Fala pessoal! Hoje nós vamos aprender uma pana ou caneta, depende da sua região, diferenciada. Aprenda a ficar de uma vez por todas em cima da bola! Espero que vocês já tenham dado like e compartilhado esse vídeo, pois o conteúdo aqui é demais! Vamos aprender o movimento de hoje? Ah, tem que ter equilíbrio, tem que ter tudo, garoto! Vamos lá? O miserável é um gênio! Primeira etapa, subir em cima da bola. Como que a gente vai subir em cima da bola sem cair? Menino, menina, não pule com as duas pernas em cima da bola. Vai dar ruim, vai dar ruim. Olha só. Se você fizer isso, você vai cair, vai passar vergonha. Como subir em cima da bola? Você coloque um pé depois do outro, mas tenta fazer isso de uma forma um pouco mais rápida para não ficar aquele negócio de... Senão você desequilibra. Tenta colocar o primeiro pé e já usa o outro para apoiar. Mais uma vez, mais uma vez. Olha só, colocou um pé e o outro. Tentando fazer isso e aprendendo, tente fazer isso em casa, escondido de todo mundo. Não faça isso na frente dos amigos até aprender. Porque senão vai dar ruim, você vai cair, garoto. Garota, vocês vão cair. Então vamos treinar direitinho. Pisou com um pé, o outro. Equilibrou. A segunda etapa, o pana. O pana é simples, é simples. Você vai esperar o bote do adversário, né? Então você, aqui seria um trap, né? Uma armadilha. Aqui você está esperando, o cara vai ficar, ué, o que, que ele quer? Na hora que ele vir, você vai ver a pena que ele vai dar o bote e você vai fazer a sua armadilha. Essa pana ser efetiva, você não precisa treinar em cima da bola. Vamos treinar aqui com ela no chão. Imagina que você está em cima da bola, você vai dar uma empurradinha, né, para a chapa e um toquezinho na diagonal, tá? Isso é muito importante, você dá uma rolada para a perna que você quer e dá um toquezinho na diagonal. Tá em cima da bola, arrasta a bola para o lado que você quer e dá um toquezinho leve de chapa para a diagonal. Se o seu oponente for destro, ele vai vir dar o bote provavelmente com a sua perna direita e você vai dar a pana com a sua perna direita também, a sua perna destra. Então, vai ser aquele efeito espelho, sabe? Vai passar direitinho por baixo da perna dele. Se o cara for canhoto, você vai fazer o contrário. Você vai fazer com a sua perna canhota, tá? É pana na certa, garoto! Ricardovski, aliás, né? Ricardovski. Ó, é legal esse movimento aí. Tá, mas eu quero te desafiar. Será que você consegue? Desafio? É lógico, um desafio, tem que ter um desafio, né? Ah, verme maldito! Pra provar ninguém, que você sabe fazer. Ninguém me desafia. Ah, não. Ah, eu quero ver, então. Eu vou posicionar algumas coisas ali, Ricardo, e eu quero ver se você vai acertar. É um desafio difícil aí e quero ver, hein? Prova que você sabe fazer. O que, que é isso aqui, Wallace? Calma que eu vou explicar, Ricardo. Calma que eu vou explicar. Ricardo, esses dois cones aqui vai representar o jogador. Você vai ter que subir em cima da bola. Aplicar a caneta que você falou. Imagina que aquele ali é o bote do cara. Certo. E como o desafio aqui é pra você passar vergonha, eu quero que você chute de canhota, né? Porque... Só que tá mais difícil. Eu quero que você acerte ali, ó. Não vale no 100. Pera, deixa eu focar, meu Deus. E eu quero que você acerte ali. Não vale no 100, que é o verde, mas vale no 1000 e no branco, que vale 500. Que são, teoricamente, onde você tem que buscar no goleiro. Se você acerta no meio ali, que é o verde, o goleiro pega, fácil. Você consegue fazer? Difícil, mas vamos tentar. Nossa! Foi quase, mas não acertou. Vamos lá, de novo. Nós estávamos treinando o pana e não o chute. Eu sei, isso é verdade. O pana você fez certo, que é a caneta. Só que a caneta, sem objetividade, não é legal, né? Então, e você, por ser aquele atacante que sabe fazer gol, então, aqui é um desafio pra você mesmo. Eu não quero que você acerte, eu tô querendo que você passe vergonha nesse vídeo, Ricardo. Ah, pronto! Nossa! Nunca duvide do Ricardovski. E
Então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, compartilha esse vídeo, porque o conteúdo aqui é broca funda. Você deixou o like? Porque o Goku deixaria. Fala, Ricardo, você sempre esquece de apontar pros vídeos, velho. Aponta pros vídeos aí. Como vocês já sabem, tem vídeo aqui. Tem vídeo aqui. Se o Wallace quiser, ele coloca vídeo aqui também. Vídeo aqui. Olha tudo.